Quer fazer um pudim de café no micro-ondas em apenas 2 minutos? Vem comigo! 2 colheres de sopa de xilitol, 2 colheres de sopa de água. Vou levar ao micro-ondas de 30 em 30 segundos. A calda ficou 1 minuto e meio no micro-ondas. Para o pudim eu tenho um ovo, 4 colheres de sopa de leite vegetal, 1 colher e meia de xilitol, 1 colher de amido de milho, maisena, né? Vou colocar a... Depois de 2 minutos no micro-ondas, eu vou deixar esfriar e vou levar para gelar por uns 15 minutos. Depois de geladinho, eu vou virar